E aí, gostaram do filme da Xiaomi Studios que a gente acabou de fazer? Foi bem divertido filmar ele, especialmente com as três lentes prime do Xiaomi 12 Pro. Eu sou Eduardo Hara e eu sou um Xiaomi Creator aqui no Brasil. Para esse filme, a gente não queria simplesmente captar cenas diferentes com o Xiaomi 12 Pro. A gente queria criar mundos, realidades diferentes com essas três lentes. E foi assim que a gente usou as três câmeras. E para a cena do bar, a lente grande angular do Xiaomi 12 Pro foi perfeita. O sensor é bem grande e a abertura de 1.9 faz com que ela seja ideal para ambientes com pouca luz. Já a lente ultra grande angular na cena de ação do hotel se tornou muito mais fácil de produzir. Ela permitiu a gente se aproximar bem dos personagens e sentir a adrenalina deles. Já na cena do deserto, eu queria captar toda a imensidão dele, ao mesmo tempo que captava a emoção dos nossos atores. A lente 48mm no Xiaomi 12 Pro, equivalente a uma telefoto, é capaz de criar uma profundidade de campo incrível, ao mesmo tempo que traz uma dramaticidade para a cena. E foi assim que a gente filmou o Prime Time no Xiaomi 12 Pro com as suas três lentes Prime. Valeu por assistir!